Hoje eu quero compartilhar com você um ritual poderoso de defumação para sua casa e para sua energia. Afaste da sua casa toda energia negativa como mal-olhado, inveja, olho gordo, espíritos obsessores e outras energias que não contribuem para a sua vida, com um elemento simples que provavelmente você tem na sua casa, é ele, o café. O café está associado ao planeta Marte, trazendo carisma, força, motivação, foco e fé para o alcance dos objetivos que você deseja em sua vida. Na magia, o café está ligado à defesa e à proteção, agindo assim como um escudo contra espíritos obsessores, magia, feitiçaria, macumbaria e qualquer outra energia negativa que possa atrapalhar a sua vida, a sua casa e a sua família. Tudo que você precisará para fazer esse ritual é de uma colher de sopa de café, um pedaço de carvão e um recipiente seguro para que o carvão lhe possa ser colocado. Acompanhe comigo todo o processo a seguir. Comece colocando o carvão para esquentar por 5 a 7 minutos na trempe do seu fogão. Não se esqueça de utilizar um pegador, uma colher ou um garfo para retirar e para colocar o carvão no fogo. Retire o carvão do fogo com um pegador assim que você verificar que ele já está em brasa. Apague o fogo e leve para o recipiente. Aqui eu estou utilizando um defumador que você encontra facilmente na internet, deixarei o link abaixo para você. Assim que colocar o carvão, coloque um pouco do café por cima, você já vai verificar que a queima começará a acontecer. É muito importante que você não jogue todo o café de uma vez em cima do carvão, pois ele pode apagar. Caso o recipiente que você escolheu tenha uma tampa, tampe ele nesse momento e leve o restante do pó de café com você. Comece a sua defumação pelo último cômodo da sua casa. Caso você more em uma casa duplex de 2 andares, comece pela parte de cima do último cômodo também. Faça esse movimento que você está acompanhando no vídeo nos 4 cantos de cada cômodo. Dê preferência para passar o defumador no canto dos cômodos, pois ali as energias negativas tendem a ficar mais acumuladas. Não deixe de passar no banheiro, onde acontece uma grande descarga e troca de energia constante, e abra janelas e portas da sua casa antes de iniciar a defumação. Quando perceber que a queima está ficando fraca, adicione o restante do café, ou quando necessário for. Por isso se faz necessário levar o restante do café que sobrar com você, para que você possa adicionar de onde parou. Continue com a sua defumação até a porta de saída da sua casa. No final, você pode deixar o defumador ou recipiente na porta de entrada até que a queima se finalize. Esse foi o nosso ritual de hoje. Para outras defumações e banhos energéticos, acesse o meu e-book na descrição do vídeo. Gratidão e Namastê!